Tem gente ficando com raiva de mim porque sou Bolsonaro. E aí? Sou Bolsonaro mesmo. Vai ficar com raiva? Então fica. É só fazer o L que passa. Sim, pé de pano. É só fazer o L. Não. E Amanda Klein está bastante preocupada. Ela está desesperada, ela está em pânico. Sim, com relação à economia. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu sou o Léo, esse aqui é o Pé de Pano, que não é nem gado nem jumento, ele é um cavalo. E juntos vamos dar a nossa opinião, isenta e imparcial, sobre tudo o que acontece no mundo da atualidade, né, Pé de Pano? Bom, pessoal, sem mais delongas, vamos ver o que a Amanda Klein disse aí a respeito da economia. Dependendo da PEC que for aprovada no Congresso, se for um pacote super expansionista, vai assustar o mercado, a gente pode contratar mais inflação e mais juros. A curva de juros subiu muito, significa que o mercado espera que o Banco Central tenha que manter a taxa de juros num patamar elevado por mais tempo. Será que ela vai fazer o L? Será que ela vai fazer o L e pé de pano? É o que está aparecendo. Se mantém por um patamar elevado por mais tempo, isso significa que haverá menos crédito disponível na praça, ou que o crédito continuará caro. E começam a subir a expectativa de inflação, que é ruim, porque corrói o poder de renda dos mais pobres. Ela falou que a inflação é ruim e que vai prejudicar o pobre. Sim, pé de pano. Ela parece bastante preocupada. Olha a cara dela lá. E você tem agindo sobre a inflação basicamente só a política monetária, porque as duas vão em direções contrárias. Aí é muito ruim. Dependendo. Ela disse que é muito ruim, pé de pano. O lado bom é que o amor venceu. Ai, ai, o amor venceu e parece que ela vai ter que fazer o L, pé de pano. Bom, pessoal, este vídeo maravilhoso foi postado aqui pelo perfil Liberdade de Direita. Siga o Liberdade de Direita nas redes sociais. E as pessoas estão comentando, né? O perfil Liberdade de Direita disse: faz o L, Amanda. Faz o L. Aí comentaram aqui embaixo, a Miluize Gomes falou: mas não era o esquerdinha que cuidava dos mais pobres? A militante acordou. Ainda dá tempo de ir pra rua se manifestar, bonita. Disse aqui a Miluize Gomes. E tá todo mundo comentando, pé de pano. Teve gente que concordou com você aqui, ó. Falaram aqui, ó, embaixo. A Lenus Calilha disse: está apreensiva, Amanda? Fica não, querida, pois o amor venceu e você cooperou para isso. Disse aqui as pessoas nas redes sociais. Então é isso, pessoal. A Amanda Klein parece que caiu na real e agora está bastante preocupada com a economia. A Daniela Lima da CNN Brasil também mostrou preocupação. Sim, pé de pano. A Daniela Lima da CNN Brasil também mostrou preocupação. Vamos ver o que ela falou aí. Sobre essa situação de aperto econômico muito forte que assolou o governo nesse mês de dezembro. Todas as federais do país, universidades estão no vermelho, sem dinheiro para arcar com seus compromissos. Aqui que o senhor... Então aqui a gente consegue ver que a Daniela Lima da CNN Brasil está preocupada com a questão aí do dinheiro, pé de pano. Atribui essa espécie de apagão forçado na administração federal? Olha, Daniela, o nosso governo, né, ele brigou constantemente para a manutenção do equilíbrio fiscal, que é algo fundamental, né? Olha lá, pé de pano, Mourão falando tudo que a Daniela Lima perguntou. Para que a economia do país ela ande sem sobressaltos. Então nós temos que nos balizar pela regra de ouro, pela lei de responsabilidade fiscal e pela regra do teto de gastos, né? Então tivemos que estar limitados nesse período, buscamos as soluções. Então isso foi conseguido junto ao Tribunal de Contas e consequentemente, né, esse aperto que ocorreu aí nos últimos 30 dias, ele será solucionado agora nesse período. A solução foi feita institucionalmente, então não vejo mais problema nisso aí. Sobre esse... O Mourão disse tudo e sem papas na língua. Você viu só, pé de pano? Será que a Daniela Lima e a Amanda Klein vai fazer o L com relação a essas preocupações delas? Mas e você que assiste esse vídeo? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Curta, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Tem gente ficando com raiva de mim porque sou Bolsonaro. E aí? Sou Bolsonaro mesmo. Vai ficar com raiva? Então fica.